Aminona. Ai. Tá na hora de tomar banho, meu filho. Tomar banho, pai? Tomar banho, sim. Se o frio tá chegando, você não toma mais banho. Só dá pra brincar com terra. Fica todo grudado, todo cinzento velho, meu filho. Não, meu pai, deixa eu brincar, pai. Brinca não, vai tomar banho. Só um pouquinho, pai. Vai tomar seu banho. Só um pouquinho, pai. Vai tomar seu banho pra Aminona. Homem, pai. Vai tomar banho pra Aminona. Homem, homem. O frio chega e você não toma banho, rapaz. Homem, pai, bota a gente pra tomar banho essa hora. Eu vou tomar banho com roupa e tudo, porque se eu tirar a roupa, o frio é demais. E tomar banho de roupa não dá frio, né? Aminona. Oi? Que banho é esse, Aminona? Eu já tomei, pai. Eu já tô só me enxaguando. Eu já vesti até a roupa. Já vestiu a roupa? Já. Vestiu pra poder tomar banho? Não, eu tomei banho. Aí eu vesti a roupa. Aí eu só me enxaguando agora. Aí não é pra tirar de novo não, Aminona. Já vi que você é matuto mesmo, homem. Não, pai. Ó, essa bacia tava cheia, ó. Eu tomei banho. Tá com mais de meia hora que eu tenho aqui. Já enfreguei os pés. Já fiz tudo, pai. Você enfregou os pés, Aminona? Enfreguei. Ó, tá limpinho? Tá bem limpinho, pô, Aminona. Tá limpinho? Tu tava vendo o chiqueiro, era pra Aminona. Não, pô, eu vou tomar banho mais não. Ele não vai tomar banho, pô, Aminona. Eu vou tomar banho, pô. Você tem coragem de tomar banho agora, pô, Aminona? Você tem coragem de tomar banho?